Perfeitamente. Olá, pessoal. Estamos aqui hoje para tirar mais dúvidas trazidas por papais e mamães lá na nossa caixa de perguntas no Instagram sobre a vacinação com a Coronavac, que é a vacina do Butantan, em crianças e adolescentes. Nós já fizemos um programa anterior totalmente dedicado a esse tema. E agora vamos fazer um segundo episódio para esclarecer mais dúvidas. A participação de vocês é muito importante. A gente precisa compartilhar informação útil, verdadeira e que ajude todo mundo a entender como funcionam as nossas vacinas no público infanto-juvenil. Antes de começarmos, vai aquele pedido. Dê um joinha aqui na publicação, se inscreva no canal e acione o sininho. Toda vez que a gente trouxer um vídeo novo, você vai ser avisado. Vamos lá! Meu filho tomou a primeira dose da vacina e estava com Covid-19. O imunizante ainda fará efeito? Sim, Ellen. O imunizante terá efeito e se somará à própria resposta imunológica contra a infecção natural. A Coronavac ajuda as crianças contra a variante Ômicron? Sim, Daniela, essa é uma boa notícia. A Coronavac é uma das vacinas que respondem muito bem às variantes de uma forma geral e também contra a variante Ômicron. Quais serão os efeitos da vacina a longo prazo? Ela poderá provocar doenças? Olha, Josiane, não. A vacina do Butantan, a Coronavac, é uma vacina feita com o vírus inativado. É a vacina mais segura de todas as vacinas que estão sendo usadas no momento. Fique tranquila, não tem efeitos colaterais a longo prazo. Criança com problema cardíaco pode tomar a vacina contra a Covid-19? A vacina do Butantan é segura, inclusive, para essas pessoas que têm comorbidades. Pode sim. É verdade que a Coronavac pode causar miocardite a longo prazo? Não, Francilene, não é verdade. A Coronavac não tem como efeito colateral a miocardite. Fique tranquila. A vacina Coronavac é experimental? É uma vacina já comprovada. Não, Estivaliz. A vacina Coronavac é a vacina mais usada no mundo. Não só aqui no Brasil, no mundo. No programa de hoje, nós respondemos as dúvidas trazidas pelos nossos seguidores no Instagram. Se você ainda não nos acompanha por lá, siga também. É o @butantanoficial. A gente agradece a participação de vocês. Compartilhem esse programa. Assim, vocês ajudam a gente a levar informação correta aos pais, mães, crianças e adolescentes. Nas próximas edições, vamos continuar tirando as dúvidas sobre a Coronavac para o público infanto-juvenil. Não percam! Eu espero vocês. Muito obrigado!